belas raparigas, onde as belas raparigas vão falar aos seus amores. Vamos lá! Tenho lá no meu quintal o quê? Uma roseira enchetada. E dá rosas tantas, tantas, e a seguida a rosa branca. Sejam todos muito bem-vindos, façam as vossas partilhas, deixem os vossos comentários, depois eu vou dar uma espreitada, está bem?
depois de virmos do Alentejo, não é verdade? Que a Roseira Enxertada é uma música alentejana. Vamos fazer todos ali para o bar, para ver se há ali uma sangriazinha para a gente ou não. Bora lá. Agora vai tudo para o bar. Vá. Vamos fazer fila. Bora! Epa! Thank you.
Dá cá a sangria. Afinal, não foi preciso fazer uma fila, porque havia sangria para todos. Sim, senhor, assim é que é. E por aí, está toda a gente a ver sangria ou não? Sim? Deve estar. Eu cá gostava de beber uma sangriazinha. Ora, meus amigos, então agora vamos fazer uma pequena viagem aqui por umas músicas já assim, antigas, mas que são bonitas, eu gosto muito delas. Então, vamos lá então aqui, para esta. Ah, tudo bem? Oh,
estamos neste comboio a viajar pelo tempo. Vamos lá saber se há aqui alguma Júlia Florista ou não. Vá! Júlia, beijinho, Júlia. Obrigado por vir. A Júlia Florista, boêmia fadista, diz a tradição. Foi nesta Lisboa, figura de prova da nossa canção. Figura bizarra, que osso da guitarra, fada viveu. Vendia flores, mas os seus amores jamais vendeu. Chinela do pé. Esta viagemzinha até o antigamente. E agora vamos a mais uma. Esta não é tão antiga assim, já é mais moderna. E é para dedicar a um coração traído. Vamos lá então, traidor! Que era conservador.
e traidor. Mas agora o tempo adeus, pôs o fim em sonhos meus, e aquela criatura que de amor nos quer mais. Eu outros braços me envolvi, nossas histórias já esqueci, mas a gente não cuida do amor. Aqui não há disso. Não? Deixa lá, tens ao vivo. A carne e osso. Toda a noite. Agora vamos seguir a nossa dança e vou convidar toda a gente a meter a perninha no parceiro ou na parceira, já sabem. Agora é aquela dança que a gente faz assim, estica uma perna, falta a rosa, onde é que está a rosa? Pronto, vamos lá, já sabem qual é, não é? Não é preciso dizer mais nada, vamos lá!
beijinho ao Virgílio, que é amigo do Nani. Lá da Oceira. Você está pensando em mim ou não está pensando em mim? Está pensando em mim? Então vamos lá a esta. Olha!
tirar uma foto comigo para mandar para a sobrinha. Já sabes, tens que ver quem é dessa tia. Olá! Será que está pensando em mim? Sentindo que sinto as duas? Será que chora para dormir? Sentindo que sinto de amor? Será que está pensando em mim? Nana! Muito obrigado! Mais uma musiquinha aqui para todos vós, sim senhor! E agora? Hoje tens que ver a foto que eu tirei com a tua tia, está ao máximo!
Esta foi para descansar as pernas. Então, queridos amigos, agora vou pedir a vossa ajuda, está bem? Está? Está bem ou não está bem? Então vá, vamos, vocês agora vão me ajudar. Fazem assim, metem as duas mãos para cima. Vá lá, duas mãos para cima. Olha, eles todos muito desconfiados a olharem para mim, a pensar, este lojinha cada vez está pior. Vá, as duas mãos para cima, bora. E agora começa assim. Olé! Eu gostava de ser cigano, eu gostava de ser cigano, eu gostava de ser cigano. Está a ver? É muito fácil, não tem nada que saber. Eu entendo ter cigano, mas vocês não vão na minha conversa. Vá lá! Lá, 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 lá.
Muito bonito, sim senhor. Obrigado. Exatamente. Quando penso que passei fronteira de solidão, tinha para dar e não dei. Olhei para trás e pensei, para nada era mão. Vi o tempo e não senti, tive amor e não.
tua presença para enfrentar a vida na ternura dos 30. Ficar muito esperto, até já recebo por sinais. Não sei como te chamas, ó Maria Paia. Quem? Ah, não faz mal. São os quê? Porcos? Eu fui criado no meio dos porcos, olha. É verdade? Não sei como te chamas, ó Maria Paia, nem que nome te eu pôr, ó Maria Paia, ó Paia Maria. Já vai sair, já. Agora é uma valsa primeiro. Porque já existe um pedido antes do seu. E isto é assim que... Quem primeiro chega, primeiro sabia. Sim, senhor. Ah, isso, podem pedir o que quiserem. O pior é se pedem alguma coisa que eu não sei, e é que é pior. Mas não faz mal. Ah, então como é que quer que eu saiba se não sabe o nome da música? Então preparem-se que eu vou abrir aqui um consultório. É falso. Ora então, a pedido, vamos lá dançar uma valsinha. E qual é a valsa que a gente vai dançar? Qual é? A valsa do Val dos Engas. Vamos lá então, a valsinha do Val dos Engas. Thank you.
aplauso de Valdas Evas. Obrigado. Todo mundo já sabe. Bora lá. Solta-te, liberta-te, abre as asas de sonho, diz o futuro para saborear. Solta-te, liberta-te, não há nada em minha alma, pois um pesadelo poder acordar. Até já voltamos. Beijinhos e abraços.